вот такие дебилы девушки надо. Mudar de rosca em nada. Olha o pico, né? Dá pra ver as duas cidades, né? Tanto de rosca quanto de nada, as capitais. Tanto a província quanto a capital tem o mesmo nome. Província de rosca, capital Osaka, província de nada, capital nada. Já passou as coisas de outono, né? Mas tem local que ainda tá. Oh, nada. Quando vê o osso que é o fundo, não é montanha, é o mar, o Oceano Pacífico. Tem local que ainda tá 100%, e tem local que ainda não chegou, né? Aqui, mesmo aqui nada vindo pra cá, né? Aqui já de certa forma passou já um pouco. Aqui é o Osaka, né? Pode ver que é o Oceano Pacífico. Vamos pausar aqui. Tá trazendo blusa de frio pra frio pesado aqui, eu não trouxe, né? Eu não sei se eu vou conseguir tirar boas fotos na noite da cidade de Osaka e de Nara. Agora de noite deve chegar. É que aqui é do lado do Oceano Pacífico, então é um pouco mais quente, né? Mas aqui deve chegar em torno de uns 6, 7 graus aí. Porque a roupa que eu tô usando é pra esses 14 graus, 15 graus aqui. Passageiro, tem uma câmera que não devia disparar o sensor, já tá sem cinto de segurança.
quantidade de osso, cara. Ah, não dá pra ver o Oceano Pacífico, mas dá pra perceber que não tem montanha ao fundo, né? Olha ali o tempo que vai pra Ryugu, né? Cheguei com o Skyline. Proibido andar a pé aqui, hein? Tem placa falando, mostrando isso, né? Não dá pra você. Andando de bicicleta, tá? Se vier de bicicleta, acho que pode andar sem problema, né? Aqui é pago, tá? Eu vou mostrar o ticket aqui. Eu não entendi se essa aqui é. São dois preços, né? 1.950 e 1.950. Eu peguei mais caro pra poder já ir e voltar sem problema. Acredito eu que seja completo, mas eu entendi o que, que ele falou. Tá? Rosa de outono aqui, é rosa. Parece que será que eu lembro da festa, tá bonito aqui a noite. Vermelho e rosa, branco. Cadê o branco? O branco você viu lá embaixo. Preciso fazer um assassinamento de altura.
Nada, lanterna no fundo. Vou tirar os cadeados aqui do casalzinho. Vai ficar da hora essa iluminação. Estacionamento pequeno. Com medo da altura. Que tem que ficar sendo de esperança. Ô, vai no bate. Barulhento, hein? Norte. Nossa, bonito aqui, ó. Isso aqui já passou, hein? Cidade de Osaka, Cabelo Haruka, que é o prédio mais alto do Japão até o momento, né? Acho que 2018 tem, chega ali com o em toque 390 metros. Cidade de Nara. Estacionamento pequeno, hein? Falta um banheiro também. Eu não parei na loja de conveniência, só de vir rápido. Rosa de outono. Tem rosa, branco e vermelho. Tá competitivo ali o espaço. Diferente. Branco. Lado da montanha, mas vamos ver se não saio, né? Mas sair e perguntar se eu posso voltar e entrar de novo com esse ticket pra tirar foto aqui à noite. Não queria cortar o vídeo, tá? Porque o YouTube, o editor do Galaxy S21 não salva mais de 64 por segundo, né? Eu tô usando o S10, só que não está atualizado. Eu vou tentar editar por do S10 ou S10 mesmo, né? Vamos ver se vai salvar 64 por segundo. Mas se não salvar, talvez eu coloco picado. Pegar mais, dava pra ver o coio ali, ó. Passou um pouco, mas tá bonito. Pegando essa cor dourada do sol da tarde. Já passou um
quando, pela conta aqui, uns 5 km é a saída. 5, 4,5 mais ou menos. É a linha reta que tem curva, né? Então talvez seja um pouco mais. Dá pra ver duas cidades, mas duas cidades não dá pra ver direito. Você tem que entrar dentro da trilha pra pegar o ponto bom pra ver, né? Vou sair tarde, né? Vai ser o último ponto antes de sair, né? Mas daqui a pouco eu volto aqui de novo. Só falta eu ser obrigado a pagar duas vezes. Não sei quanto quilômetros tem esse trecho aqui, né? Se eu não me engano são 17 km quebrados, se eu não me engano, né? É 1950, né? No, de nada ali é 3 e pouco, né? Eu tenho que, aliás, é 9.500, se não me engano, né? Tem que atravessar aquela também inteira também. Deixa eu aproveitar agora que o tá bonito o coelho. Como amanhã eu pretendo viajar longe, longe pra.
pai tá construindo algum expresso. O que é isso aqui, pilar? Farol ligado, hein? Desliga automático, hein? Eu, pelo menos o piso aqui, se esquecesse mesmo, é que tu tem que desligar automático. Tem como você programar pra menos, hein? Mas eu não sei mexer. Cidade de Nara. E a cidade de Osca? Óbvio no Zaroca, mas não tem zoom. Em cima dessa torre aí, ó. Não sei se vai dar pra ver. Mata 30 do Osca. Desbordou. A Osca noite, a Benzaroca aqui, ó. Osca de dia. Bem no Zaroca aqui, ó. Estacionamento antes do outro gate, 600 metros daqui, né? Eu vou tentar gravar o vídeo da travessão inteira sem corte depois ainda. Sem ser da entrada, tá bom? Primeiro estacionamento ao primeiro estacionamento da outra entrada. Mais três rodovias pagas aqui por perto que eu tenho que ir, né, de Chega, só que é caro, em três e pouco. Chega, ah, terminal do Monte Ocacuça, né? E o onde fui? Apesar que eu fui lá, né? Do sol daqui primeiro, hein? Bom, acho que vai dar tempo de atravessar em